Após a adequação da Secretaria Municipal de Trânsito, a Rua dos Esportes no bairro INCRA passa a ser mão dupla. O local já está sinalizado para os motoristas se adequarem às mudanças. Mais um projeto da Secretaria de Trânsito. É, conforme a gente vem sempre tratando aí, nós estamos fazendo vários estudos na nossa cidade para adequar a nossa sinalização, a qual já estava precária e já não atendia os nossos, é, a nossa população cacoalense. Nesse local foi feito um levantamento. E nós precisamos regulamentar. Nós temos aqui um estádio, temos faculdades, temos outros comércios, pessoas que transitam nesse local. Aqui, ela é sentido único, só que nós estamos implementando as sinalizações. Uma nova regulamentação, pintura de solo, implantação de placas, é, toda a sinalização possível para que não haja dúvida para o condutor que vem transitar nesse local e usar desse estacionamento. Ainda de acordo com Moura, antes que qualquer rua passe por mudança é realizado um estudo identificando assim a necessidade do local. toda vez que você começa a demarcar uma pista é, o teu campo visual ele altera só que esse, isso foi feito através de um estudo. É, hoje nós temos lá na Secretaria de Trânsito uma pessoa formada em engenharia, então já veio no local, tirou todas as medidas, ela atende toda a norma do manual de trânsito brasileiro e todos os requisitos para que você tenha segurança ao transitar. Então nós temos espaço suficiente aqui para dois caminhões transitar. Nós temos um espaço que há é uma regulamentação de, de 13,70, nós temos o espaço superior. As nossas vagas de estacionamento hoje, diferente do que era feita no passado, ela é feita com uma medida maior, que é uma medida já para caminhonete, porque nós temos muito desses veículos. Então todo esse cuidado ele é tomado. Além da sinalização, nós temos uma velocidade regulamentada dentro da cidade, 30 km hora. Se você segue essa velocidade, o índice para um acidente ele é muito baixo, o risco ele é muito baixo. Então, nós temos aqui sim espaço suficiente para que todos os veículos se, é, entrem para o estacionamento, as nossas motocicletas e transite, até se for o caso de dois caminhões passando um pelo outro sem que se esbarrem. A gente ainda explica que, devido à rua passar em frente a uma faculdade, o movimento é intenso. Porém, outras mudanças também serão realizadas nas proximidades, garantindo assim a segurança de todos no trânsito. É apenas o primeiro passo do que nós estamos fazendo aqui. Nós temos em torno para que nós continuamos aqui, tá? até vamos convidar os senhores mais à frente aí para que acompanhem esse trabalho. Nós estamos formando uma parceria para a regulamentação do Denit. Estamos nesse aguardo. Porque nós temos aqui ônibus de faculdade, nós temos aqui é, caminhões de comércio que passam por aqui. Então, tudo isso, esse é o primeiro, apenas o primeiro passo do trabalho que vai ser realizado aqui. Esse é o pontapé inicial. É, vamos regulamentar todas essas mediações é, com espaço de embarque, desembarque, carga e descarga se necessário, conforme foi feito o levantamento, o estudo, que o projeto já está pronto.